Tá falando com meu amigo Hermildo ali, falei, ó, oh, tá pra tirar uns pega aí, ó. Tá pra esse céu já, ó. Uma 650F. Não, tem que brincar com você, mano. Tem que fazer assim, ó. Fugiu. É isso aí. Vamos espalhar o Hermiltz agora. A galera era uma CB... Uma 650F. Porra, que torre aqui na frente, velho. Filmou.